Olá, turminha! Hoje vamos aprender sobre a classificação dos animais vertebrados. Os animais vertebrados são aqueles que possuem ossos, formando a coluna vertebral e o esqueleto. Eles são divididos em peixes, répteis, anfíbios, aves e mamíferos. Os peixes são totalmente aquáticos, só sobrevivem dentro d'água e possuem a pele coberta por escamas. Exemplos: tubarão, peixe-palhaço, cavalo marinho, pirarucu, entre outros. Os répteis são animais terrestres, mas que podem se locomover pela água também. Sua pele pode ser coberta por escamas ou por uma carapaça. Exemplos: tartaruga, cobra, jacaré, lagarto, etc. Os anfíbios têm a pele lisa e úmida, por isso vivem perto de rios, lagos e mar. Uma característica dos anfíbios é que nascem na água e se desenvolvem na terra. Exemplos: o sapo, rã, perereca e cobra cega. As aves nascem de ovos. Elas têm o corpo coberto por penas, além de patas, bico e asas. Exemplos: galinha, beija-flor, arara, pinguim, papagaio, entre vários outros. Os mamíferos são animais que, quando filhotes, se alimentam do leite das mães. Eles podem ser tanto aquáticos como terrestres. Exemplos de mamíferos aquáticos: a baleia e o golfinho. Exemplos de mamíferos terrestres: o gato, cachorro, macaco, cavalo, leão e vários outros animais.